Olá, meu povo, tudo bem? Hoje a gente vai bater um papo sério, a gente vai falar sobre umas coisinhas que andam acontecendo, que não são tão boas. E eu vou explicar umas coisinhas pra vocês que estão acontecendo na minha vida e dar alguns esclarecimentos. E também a gente bater um papo assim, bem sincerão, sobre umas coisas que me incomodam na internet, entre outras coisas, né? Então, se você quiser me acompanhar em tempo real, vai lá no Instagram, @jutomeoficial, tá? E se você quiser interagir comigo, como tá com o probleminha aqui no YouTube, com a questão de comentários, você pode ir na aba Comunidade, que tem aqui no YouTube, que lá eu sempre deixo uma fotinho pra vocês comentarem, tá joia? Então, roda a vinheta e vamos ao vídeo! Sobre o assunto principal do vídeo, que é eu esclarecer pra vocês, quem me segue no Instagram eu já falei, aqui na aba da Comunidade também eu já falei. Eu vou contar pra vocês um pouquinho da minha história em relação a esse problema e o que que aconteceu. Eu tenho problema de sinusite e rinite há muito tempo, há muitos anos. Desde que eu casei, eu acho que começou, ou antes disso, não sei. Mas eu lembro que as minhas crises pioraram depois que eu casei, eu acho que foi quando eu fui morar em São Pedro da Aldeia, que era aqui na região dos Lagos do Rio. Pra quem não sabe, eu já morei em vários lugares, né? Meu esposo é militar, a gente se muda muito. Então, as minhas crises de sinusite, elas sempre não foram crises normais, tipo, só dor de cabeça e que fica assim, né, aquela coisa incomodando e tudo mais. As minhas crises sempre vinham com alguma coisa. Então, antigamente, as minhas crises de sinusite, elas vinham com inchaço nos olhos, meus olhos ficavam inchados mesmo, as pálpebras ficavam enormes, tanto a inferior, a superior, isso daqui. Aí, ficou um bom tempo, assim, todas as vezes que eu tinha crise de sinusite, as pálpebras ficavam. Meu olho ficava muito inchado. E aí depois por um tempo parou. Aí eu pensei, pô, me curei, né, da sinusite. Aí depois voltou. Quando voltou as crises novamente, via sempre com uma dor de cabeça insuportável, uma enxaqueca, é uma coisa que não dá nem para abrir os olhos. É uma dor muito grande que remédio analgésico não para, só para se for com anti-inflamatório, só se for com nimesulida ou ibuprofeno. Ou, às vezes, nem com isso passa, que foram as vezes que eu fui parar no hospital com muita dor e tinha que dar Tramal na veia, porque era uma dor muito grande mesmo de cabeça. E eu faço tratamento com acompanhamento com otorrino, antes que alguém pergunte, né? Ele já me deu algumas medicações para passar, botar no nariz, basicamente, né? Tomar anti-inflamatório algumas vezes, mas ainda não consegui, digamos assim, um profissional ou um tratamento que me cure ou que me ajude a melhorar bem. Infelizmente, a Alice puxou isso de mim também, e ela também tem rinite e sinusite, mas a dela, graças a Deus, é mais branda. A minha, não sei se por ser adulta, é pior. Então, sempre vim acompanhada dessa dor de cabeça muito forte. Então, quem me acompanha sabe que há uns meses atrás eu fui parar no hospital também por causa de dor, tomar injeção na veia, tomar medicamento na veia, soro e tudo mais, porque a dor é insuportável. Aí, eu tinha tido essa última crise, tinha ido parar no hospital, tinha melhorado, aí agora veio de novo essa crise. Dessa vez, veio pior, porque além da dor de cabeça, veio com a dor de ouvido. Então veio uma otite nos dois ouvidos, uma dor muito grande de ouvido. Só que a dor, depois com o medicamento, amenizou, e também porque eu fui parar no hospital. Porém, meu ouvido tampou. Já tem mais ou menos, já tem mais de 10 dias que eu tô com essa surdez no ouvido. Eu escuto 10% desse ouvido aqui, e desse ouvido aqui eu tô escutando até bem. Eu acho que eu ouço uns 80%. Eu não ouço total também, mas eu ouço muito bem desse. E desse daqui ele tá tapado. A minha sensação é que, tipo, tem um tampão no meu ouvido, ou sabe quando a gente mergulha na piscina e você entra água no ouvido e fica aquela água no ouvido e fica tampado e não sai? Eu já bati assim, eu já fiz de tudo, mas não sai. Eu já fui pra emergência, como quem me acompanha viu, que eu fui parar no, no, na emergência, eu tomei soro, tô tomando antibiótico, já tomei, né? Já acabou. Tomei anti-inflamatório, já fiz tudo e não consegui ainda melhorar essa questão da surdez. Eu li bastante na internet, eu sei que pode ser uma coisa provisória, se Deus quiser vai ser uma coisa provisória essa questão, mas devido às várias crises de sinusite, pode acontecer alguns danos permanentes, né? Não que seja esse, mas pode ser algumas outras coisas permanentes. Eu, por exemplo, tenho adenoide de tanto também, não sei se é por causa disso, mas tenho adenoide, isso também influencia nas crises de sinusite. Eu já operei da amígdala, não tenho mais amígdala, já tirei, já operei do nariz, não de cirurgia plástica, mas de fazer essas questões de adenoides, vídeo septo, já fiz também.
Só que não adiantou do nariz, tá? O médico já fez uma reavaliação e não adiantou nada. Enfim, como eu disse, então eu não tô ouvindo mais do ouvido direito. Eu ouço só do ouvido esquerdo. E essa é a grande questão. Pra quem grava e edita os próximos vídeos, eu chego mais pra frente, assim. Pra quem grava e edita os próprios vídeos, é muito complicado, porque o fone de ouvido não adianta, porque eu não ouço. Então eu tô fazendo o seguinte: pra editar o vídeo, eu boto o volume do computador no máximo. Tem que ser quando eu tô sozinha em casa, pra poder eu conseguir ouvir bem do ouvido de cá e conseguir editar os vídeos. Então, eu queria só pedir a compreensão de vocês. Eu tenho certeza que é uma fase da minha vida, essa questão de problemas de saúde. Em breve vai passar, tanto eu quanto a Alice, tenho certeza que Deus sabe o que faz. E queria pedir a compreensão de vocês. Fala em compreensão, a internet hoje em dia ela tá precisando muito de empatia. A maioria das pessoas me apoia muito, me apoiou, claro, quando eu falo que eu tô doente, que eu tô precisando de um tempo e tal, que eu não tô legal. Mas tem outras pessoas que insistem que a gente tem que estar bem o tempo todo. Gente, eu não sou uma máquina e eu não sou essas blogueiras aí que fingem uma vida que não existe, entendeu? Eu sou uma pessoa real e eu vou ser sempre 100% sincera com vocês. Então, não me peçam pra ser uma coisa que eu não sou. Tá? E teve gente que falou: ai, você agora tá assim. Se você estiver doente, você não grava. Se a Alice estiver doente, você não grava. Se você vive doente. A outra falou assim, uma falou isso, né? Gente, se eu não estiver bem, não tem como eu gravar e editar, meu bem. Quem é um ser humano humanamente... É humanamente impossível um ser humano com dor editar um vídeo, entendeu? Ainda mais que eu faço por amor, né? O dinheiro é suficiente pra isso. Então, eu me dedico mesmo de corpo e alma, tanto que eu editei agora os vídeos sem ouvir, né? Porque eu já não tô mais com dor, mas com dor não tem condição, tá? Só queria falar isso pra vocês. E, segundo, teve gente que falou, teve uma criatura que falou assim: nossa, mas você vive doente agora, é isso? Não bota mais vídeo porque vive doente? Tipo assim, me criticando, não com essas palavras, mas mais ou menos isso. E se eu estiver falando alto também, só assim, um PS, se eu estiver falando muito alto ou estiver falando muito estranho, vocês não reparem, porque eu não estou tendo muito retorno, então eu não sei nem a altura que eu estou falando direito, tá? Então, ignorem. Aí teve um ser humano que chegou e falou pra mim que, tipo, como se fosse culpa minha ficar doente direto. Amiga, me fala sua receita, entendeu? Porque eu tô querendo, não aguento mais ficar doente. Já tem uns 6 meses que eu e a Alice estamos nessa fase de dois. Eu tô fazendo vídeos na formato de vlogs, que é o que dá pra fazer no dia a dia. Não dá pra eu gravar vídeos mais elaborados, por conta que, como eu falei, eu estava com problema de saúde, a Alice também. Então, eu tenho muitas ideias anotadas, muito, muito, muito. Eu preciso pôr em prática, mas pra isso eu preciso melhorar e cuidar da minha saúde. Então, outro problema vai ser que esse vídeo, quando estiver indo ao ar, eu provavelmente não vou estar podendo falar, porque além desse problema do ouvido concomitante a ele, tudo junto assim, sabe? Eu tô com problema nos dentes, eu sinto muita dor no dente. Pra quem acompanha sabe que eu retirei o siso no mês passado, no ano passado, no finalzinho do ano passado, eu tirei um siso, só que esse siso, ele tava deitado, sabe aqui? Essa é a parte de cima do dente, ele tava deitado assim. Então essa parte daqui tava encostando na raiz do outro dente, e ele absorveu a raiz do outro dente. Então, esse dente, ele não tem mais jeito, não adianta, não tem destino pra ele, a não ser extrair. Então amanhã eu vou fazer a extração desse dente desse lado, e tem mais um dente desse lado também que eu tava com problema, e eu vou ter que extrair também. E olha que eu cuido muito bem dos meus dentes, tá? Mas são problemas que acarretaram, tipo um dente acarretou outro. Eu sempre tive problema com dente, que eu usei aparelho mais de 10 anos da minha vida. Então, neste momento que você vai estar vendo esse vídeo, eu não vou estar podendo falar, porque eu vou ter extraído um dente de cada lado, e muito menos comer, né? Eu vou fazer uma dieta forçada. Então eu só vim deixar esse vídeo aqui de esclarecimento pra vocês verem que eu estou me dedicando ao máximo que eu posso, mesmo sem ouvir, mesmo com dor, às vezes, sabe? Eu venho, edito, eu gravo, eu faço de tudo, porque eu sei que tem pessoas que têm carinho, que gostam de acompanhar a gente, sabe? Não é por números, não é por fama, é por consideração as pessoas que gostam de mim, da Alice, do Bruno, da nossa família, do nosso estilo de vida, do nosso jeito de ser, entendeu? Então eu estou sempre procurando valorizar e fazer tudo para estas pessoas. Quem não tá nem aí, quem quer o meu mal? Pai, pode ir embora, tá? Se você não tá satisfeito, tudo bem. Desculpa falar isso, eu não gosto de falar
nem ser grossa, mas a porta da rua, a serventia da casa, o desinscrever tá aqui embaixo, tá? É, eu quero que sejam pessoas que queiram o meu bem aqui e que estejam dispostas a compartilhar o bem também, né? É legal a gente estar cercado de pessoas que queiram amor. Então é isso, eu queria só dizer isso, que eu estou surda e perdi dois dentes neste momento. Então, essa questão da surdez eu vou compartilhando com vocês o que aconteceu. Mas a princípio, a surdez é por conta de uma gripe muito forte, de uma sinusite muito brava, né? Não sei se ela vai ser permanente, se vai ser provisória, como é que vai ser. E eu só queria dar um parecer pra vocês, tá bom? Então, se vocês puderem fazer um servicinho pra mim, que é de essencial importância pra nossa família crescer cada dia mais, a gente espalhar mais amor por aí, que é compartilhar um dos meus vídeos ou o meu próprio canal, chegar a indicar pra alguém que você conheça, as pessoas que gostam de assistir YouTube, que hoje em dia o YouTube é a nova televisão, né? Então, temos muitos vídeos aqui no canal. Se você não gostou do vídeo de hoje, tem um vídeo de ontem, tem um vídeo de ontem, do mês passado, tem do ano passado. Então, eu produzo vídeo há 5 anos. Então, tem que ter um vídeo que você tenha gostado desse canal, né? Então, se você puder compartilhar o nosso canal com alguém, se inscrever. Compartilhar pode ser no Instagram, pode ser no WhatsApp, pode ser no Facebook. Em qualquer uma das redes sociais, eu vou agradecer muito de coração, tá bom? Conto com carinho, com o apoio de vocês. Quem quiser conversar comigo, tem o Instagram também. É só falar comigo lá, que eu tô sempre online, tô sempre respondendo vocês, tá bom? Eu respondo todo mundo. Seja no direct, nos comentários das fotos e tudo mais, tá bom? Fiquem com Deus. Obrigada de coração a todo mundo que me apoia, que é 95% das pessoas, tá? Eu quero agradecer muito mesmo o carinho de vocês. Saiba compreender, saiba filtrar quem é real, quem não é. O YouTube hoje em dia tem espaço pra todo mundo, então não tem por que a gente não desejar o bem ao próximo, tá bom? Então é isso, fiquem com Deus, um beijo, e eu espero que nos próximos vídeos que eu volte pra dizer coisas legais, coisas boas, e que eu esteja bem e ouvindo novamente, né? Então, um beijo e até o próximo vídeo, tchau!